Amigos, o vídeo de hoje vai ser bem interessante. Eu vou fazer um teste no Anime Fighters. Um teste que, se funcionar, vai ser bem roubado. Esse teste envolve personagens muito fortes e muito Robux. Vamos ver se isso aqui vai dar certo. Bom, basicamente a ideia que eu tive envolve a mercante aqui do jogo. Ela apareceu aqui novamente no jogo. E mais especificamente o item mais caro dela, a poção de Shine. Sim, esse item vai ser importante pra mim no momento. E a gente vai ter que comprar, eu acho que algumas vezes ele aqui. Bom, simplesmente, bora lá, né, mano? Colocar nosso Robux em risco. Bom, amigos, basicamente no vídeo de hoje a gente vai ter um foco bem grande em personagem de craft. Bom, basicamente a gente tem os personagens comuns, personagem raro, épico, lendário, mythical, e não vai mais pro secret, né? Tem o meio termo aqui entre o mythical e entre o secreto. A gente tem o personagem de craft. Ele é mais forte que o personagem mythical. Aliás, você precisa do mythical pra construir ele, só que ele é mais fraco que um personagem secreto. Porém, amigos, será que é mesmo? Bom, faz muito tempo, na verdade, nesse jogo, que o pessoal percebeu que, em vez de pegar um personagem secreto, valia mais a pena você pegar um personagem de craft Shine. Isso porque vocês podem ver aqui, por exemplo, o Majin Buu, ele tem 120 de dano no nível 1, e o Goku, né, de craft aqui, desse mundo de Namek, ele tem 94 de dano, tem menos. Porém, é muito fácil conseguir o boneco de craft Shine. E aí, em vez de 94, ele fica com 160 de dano, ficando assim mais forte que o Majin Buu, com seus 120 de dano. Ah, Jake, mas boneco secreto Shine ainda é mais forte, né? Pô, olha, dá mais dano. Sim, amigo, sim, é mais forte, sim, sim, é mais forte. Mas, bom, pelo menos o personagem de Craft Shine existe, né, mano? Mano, só se liga, o tanto de Dio secreto que eu tenho aqui no meu inventário. E, detalhe, eu não tenho nenhum Dio Shine ainda. Literalmente, mano, eu tenho mais de 50 dias e nenhum é Shine ainda. Tipo, mano, isso aqui é dias roletando e nada. E o Dio dá 130 de dano ali, e o personagem de Craft Shine dá seus 180, dá mais dano. Então, basicamente é isso. O personagem de Craft Shine faz muito tempo que vale muito a pena você ter. Mas eu nunca, cara, consegui direito, assim. Eu tenho alguns shards aqui, alguns cristais de uns mapas até mais avançados, né, do jogo. Só que aí, sei lá, eu não conseguia pegar o personagem Mythical Shine, ou eu tenho o Mythical Shine, mas não tenho os cristais, e sempre dava alguma coisa. Então, o personagem de Craft Shine mais forte é o de One Piece, mano. O Luffy, mano, tipo, Shine de Craft, né, o mais forte que eu tenho. E assim, vai, nível 100 ele dá 10 milhões de dano. Isso é bem louco, que é o equivalente ao Aizen secreto, mano. Então, pra vocês verem que é muito forte, mano. Mas, amigos, e se eu disser pra vocês que, bom, eu tenho o personagem Craft Shine do quarto mundo, certo? Se eu disser pra vocês que a gente vai pegar não de Boku no Hero, não de Attack on Titan, não de Kimetsu, sétimo mundo, não de Tokyo Ghoul, oitavo mundo, não de Hunter x Hunter, nem de Sword Art Online, muito menos de Bleach. De Jujutsu? Também não. One Punch Man, um update bem recente aí? Também não. Nanatsu, que é um update muito, muito, muito recente, que foi antes, na verdade, do jogo cair? Não. Amigos, a gente tá falando de um mundo aqui, que foi o mundo de quando voltou o jogo recentemente. Eu consigo fazer o boneco de Craft Shine do mundo de Fate. Mundo 15 de 17 que tem no jogo. Com certeza vai ser um dos personagens mais fortes do jogo aqui. A gente vai pegar isso daqui. Mas se vocês verem aqui no meu inventário, eu não tenho nenhum Gilgamesh Shine. Quase nem o Gilgamesh eu tenho. Então como que eu vou conseguir isso nesse vídeo? Uma palavra, amigos. Max Open. A gente vai usufruir disso mesmo, junto com a poção de Shine. E vamos ver se vai dar certo. Só bora lá, mano. Ok, amigos, estamos aqui no mundo de Fate. A gente pode dar um Max Open. Ele custa 12 trilhões pra dar esse Max Open, mas eu ainda acho que é melhor eu farmar um pouquinho de Gold, só pra não faltar mesmo. Então eu vou deixar farmando aqui neste carinha. Vai ser a nossa primeira preparação aqui mesmo, bora lá. Ok, amigos, farmei aqui mais
mais uma vez este carinha aqui. E creio que estamos bem, 115 de gold. Aliás, mano, como eu tô ganhando gold, velho. Eu tô com 22.5x de yen, que tá com double yen, né, o evento. Mano do céu, tô ganhando muito gold. E mano, mano, isso vai ser muito interessante. Esse vídeo vai ser muito interessante, aliás. Vou até dar uma explicada melhor. Bom, é que antigamente não valia tanto a pena, na minha opinião, do meu estilo de jogo aqui, digamos assim, pegar um personagem de craft shiny. O motivo disso é porque, mesmo eles sendo mais fortes que um personagem secreto, o personagem secreto era muito mais fácil de upar. Então por isso que eu nunca quis muito pegar também. Mas agora no jogo, amigos, a gente tem algo bem interessante, que são as incubadoras. Incubadora, pra quem não sabe o jeito que funciona, você simplesmente pega aqui um personagem qualquer, seleciona ele, coloca o máximo de dias, acho que pode ser 7 ou 14 dias, algo assim. Não, o máximo é 7 mesmo. Você coloca pra incubar e ele vai upar um level por dia. Aí você pensa, pô, Jay, que pouco, pelo amor de Deus. Mas não, amigos, não é pouco. A partir de um certo level, fica muito difícil upar um levelzinho. Então isso daqui é sensacional, porque não importa o level que você tá, você pode estar nível 209, você quer ir pro 210, vai demorar só um dia. Então a incubadora acaba tornando esse personagem shiny, né, muito útil, muito mais fácil de upar e colocar no seu time, sem você ser um viciado absurdo. Só colocar o personagem aqui. E também, a gente tá tendo um evento de duas vezes de XP. Então duas vezes de yen, duas vezes de XP. Isso é perfeito. Feito pra upar personagem. Então vai ser muito útil pro nosso time um personagem assim. Aliás, eu quero até ver. Porque o último personagem secreto que eu tenho é do mapa 14. É, falta alguns pra eu pegar. E bom, nível 100 ele dá 12 milhões de dano. Basicamente, mano, o personagem de Kimetsu chega no dano dele, mano. Cara, então o personagem de Fate vai ficar estupidamente forte. Sério. Vai ficar muito forte. Vai ser um personagem mais forte do meu time. Que incrível. Enfim, amigos, como que a gente vai fazer isso daqui? Basicamente, a gente vai ter que dar muita sorte. Aliás, vou até usar algum bagulho de aumentar a sorte aqui, coisa assim. Bom, se eu tivesse algum, deixa eu ver se tem algum código aqui. Vamos ver se esse aqui vai funcionar. Vamos ver. Crime Island não funcionou. A gente tem Hank 600k, né? 600k de likes. Vamos dar uma olhada se funciona. Ok. Nossa, ganhei muito boost. Ah, veio boost de sorte. Mas eu tô considerando que talvez eu tenha que comprar aquele boost dourado, mano. Provavelmente. E aliás, falando em boost, vamos logo de uma vez, né, amigo? Bom, o boost de sorte aqui, 30 minutos de Golden Luck, é 399. Eu acho que vai valer a pena, vai aumentar muito mais as minhas chances de realmente vir Mythical. Porque basicamente, a gente vai dar um Max Open. Como que vai ser a estratégia? Basicamente, a gente vai dar um Max Open aqui e vai torcer pra vir personagem Mythical daqui. E o Max Open, pra quem não sabe como funciona, basicamente, você em um botão, você lota o seu inventário de personagem. E isso gastando 50% a menos de yen, tipo, no caso o meu, pra lotar o inventário 1200, então vou pegar 1200 personagens de uma vez. E vai sair 50% mais barato do que se eu pegasse roletando normal esses personagens. Eles vêm instantaneamente e tal, e é isso. E a ideia é eu fazer isso com a poção de Shine, mano, pra ver se vai vir, né, os Mythical Shines de uma vez. Eu posso até fazer um teste aqui. Eu vou dar um Max Open aqui. E, mano, vamos ver. Eu vou dar um Max Open aqui. Vamos ver se a gente vai pegar muitos Mythical. Sem nada de sorte. Vamos dar uma olhada. Vamos abrir aqui. Vamos ver. Mano, veio um Mythical só. E o problema do Max Open, amigos, também, é que... Ai, como eu explicar? A poção de Shine, ela custa 2 mil e dura 2 minutos. Se já não bastasse ser caro, 2 mil Robux, ela dura 2 minutos só. E o Max Open tem um problema. Depois que você usa uma vez, só depois de 1 minuto e meio você pode usar de novo. Então a gente vai poder usar duas vezes o Max Open até acabar a poção aqui, né? Bom, vamos tentar ativar o bagulho de sorte aqui agora, bagulho de sorte normal. Vamos esperar dar o tempo aqui do Max Open abrir de novo, ver se a gente dá sorte dessa vez. Ah, e nada impede também da gente ir roletando também normal até dar o tempo do negócio, né? Nossa, mas a gente vai ter que fazer tudo muito rápido, mano. Ok, 5 segundos, vamos dar uma olhada agora com o boost de sorte. Vamos ver, dar um Max Open aqui, vamos dar uma olhadinha se muda. Ainda veio um Mythical só, mano. Roletei duas vezes e veio só dois Mythicals. Isso é bastante azar, na verdade. Isso é muito azar, mano. Não podia acontecer isso, na moral. Tipo, isso é muito, muito, muito azar. Bom, pra aumentar minhas chances, eu vou pegar todos os meus Dr. Dolphins aqui, que no caso são os Jotaros, né? Eu vou jogar todos eles fora, vai liberar um pouquinho o meu inventário. Muito do Jotaro Shine, né? Que eu tô tentando pegar um secreto Shine. Vamos jogar eles fora e libera um pouco de inventário aqui pra gente. Mano, e pior que esse negócio aqui, eu nem sei se é garantido
garantido vir Shine. A gente tem a nossa porcentagem ali, né? A nossa chance de Shine. E eu, no momento, tenho 2%. A gente vai ter que ver quanto que vai ficar essa porcentagem com a poção. Mano, eu tô com medo. Eu tô com medo de fazer isso. Sério, eu tô com muito medo. Tipo, mano, eu tô achando que não vai dar certo. Ah, mano, eu já gastei tanto Robux nesse jogo. 20 mil com coisa inútil. Na moral, eu já gastei tanto Robux nisso. Bora fazer esse experimento, mano. Vamos lá. Bom, primeira coisa que eu vou comprar vai ser o bagulho de sorte. Eu quero ver se isso vai vir no meu inventário ou vai ativar automático pra eu saber o que que eu vou ter que fazer. Ok, veio pro meu inventário, menos mal. E agora eu vou comprar, então, a poção de Shine. Eu espero que não ative instantaneamente. Seria muita sacanagem se ativasse. Se ativar instantaneamente, a gente vai ter que ir correndo lá e ver. Vamos tentar aqui. Eu nem sei o que que eu tenho que fazer. Só vamos. Não ativou. Nossa senhora, muito obrigado. Ok, gastei 2 mil Robux casualmente assim e é isso. Mano, por algum motivo eu tô muito nervoso na hora pra fazer isso. Tipo, não faz muito sentido, mas eu tô muito nervoso. Eu não sei por quê. Eu não faço a menor ideia, que eu tô achando que não vai dar certo. Eu tô achando que eu vou me estressar, eu vou ter que comprar essa poção de Shine 10 vezes. Ai, mano, mas vamos ver. Eu já cheguei a pegar, mano, 5 personagens mythical em um bagulhinho. Em um Max Open só. Sério, ó, isso aqui é de um novo vídeo que eu tô fazendo, né? Se liga, mano. 5 Jotaros Mythicals de uma vez. Só que esse mundo de Jojo, ele é o terceiro mundo do jogo. Então, é, fica meio complicado. Tipo, é um mundo muito antigo, então é muito mais fácil de vir ele, né? Aqui já é totalmente diferente. A gente pode até ver a porcentagem, ó. Esse aqui é 0.066. E o Jotaro é 0.21. Basicamente, vai, pelos meus cálculos, eu acho que o Jotaro é 4 vezes mais propício de vir. Eu acho que é isso. Ai, mano, mas vai valer a pena. Vai valer a pena, igual eu falei pra vocês. Tem que aproveitar que dá pra upar os personagens bem mais fácil, com o bônus de XP aqui e tal. Vai ser o personagem mais forte do meu time. Um Craft Shiner no meu time vai ser interessante. A gente volta a ficar forte nesse jogo, né? Bom, pra dar um Max Open aqui, usa 12 trilhões de gold. Eu tô com 115 trilhões, então acho que eu tô bem. Já dei uma boa liberada no meu inventário, eu considero. Podia tirar os Dios aqui, mas não sei, mano. Personagem secreto dá até dó. Eu acho que de resto não tem muito mais o que tirar do meu inventário. Bom, amigos, vamos primeiro ativar o Super Lucky Boost. Bora lá. Ativei. Tá ali. Ativadíssimo. A minha sorte ficou quanto? 13.5. Não aumentou tanto assim não, na real. Mas, mano, vamos lá. Eu vou conseguir fazer duas vezes o Open. Eu vou fazer o Open. Vou ficar abrindo automático depois. E é isso. É simplesmente isso. Ok, amigo. Estava dando uma olhada se eu podia tirar mais algo no meu inventário, mas creio que não. Bom, creio que é só aí, né, mano? Tenho aqui os Shards. É o Destiny Shard. É o que eu preciso pra vir aqui no Crafting e fazer personagenzinho. Ah, e bora lá, mano. Bom, vamos ver se a gente vai dar sorte. Vamos ativar aqui o Shiny Boost e roletar instantaneamente. A gente tem duas chances. Vamos ver se isso aqui vai funcionar. E só bora, mano. Bora lá, mano. Use, vai, Max Open. Ah, foi um só. Meu Deus, ok, mano. Vamos continuar roletando até voltar o Max Open e a gente tenta de novo. Ele veio, mas, ó, veio Shine. Eu dei sorte nisso, porque vocês podem ver, tem uns que não vem Shine. Então eu posso dar azar nisso ainda também, mano. Bem que podia vir mais um Mythical aqui, né? Veio! Você tá me zoando. Enquanto eu roletava normal, veio. Ok, tenho 2. Mano, 2/5. Ok. Vamos lá, mano. Vamos lá. Eu vou ter mais uma chance pra dar outro Max Open. Vamos ver. Mano, bem que podia vir um secreto aqui, né? Seria insano. Seria levemente insano. Nossa, e pior é que eu nem tô roletando mais rápido aqui, né? Foi um erro isso. Eu devia ter roletado mais nesse mapa de Fate pra eu ter pego o boost lá de 50k de Rose. Que basicamente a gente ia roletar mais rápido aqui, né? Aí eu ia poder pegar mais personagens. É, foi um erro aí meu, mas creio que esteja tudo bem. Vamos lá. Falta algum uns poucos segundos pra eu dar mais um Max Open. Eu vou tentar aproveitar bem aqui essa poção. Vamos lá, 35 segundos. Acho que tem que estar 30 segundos ali. E vamos lá, mano. Acho que eu já posso parar. E dar um Max Open. Bora, Max Open. Vamos ver. Ai, veio mais um, mano. Veio só mais um e posso roletar mais um pouco. Mas acho que eu vou ter que comprar de novo mesmo. Não tem como. Mas até que dei sorte. Bem que podia vir outro, hein? Mas não vai adiantar. Vou ter que comprar outra vez de novo, com certeza. Nossa senhora, exatamente. Acabou. Ah, deixa eu dar uma olhada. Veio 3 aqui, mano. Ô, devia ser igual Anime Tappers. Tem como clonar os personagens aqui. Mano, faltam só 2, mano. Talvez tenha que comprar só mais uma vez. Aliás, eu dou muito mais valor, amigos, por esse meu multi-open do que pros meus Robux. Eu podia ficar aqui sem a poção, tá ligado? Ficar roletando sem a poção e tal. Só que ia gastar muito multi-open. Mano,
multi-open é muito difícil de conseguir. É 3 horas seguidas jogando time trial. Eu não tenho essa sanidade, então eu prefiro muito mais fazer desse jeito mesmo. Deixa eu ver quantas vezes, by the way, eu roletei nesse mapa de Fate. Eu roletei 10 mil vezes. Será que eu roleto 50 mil só pra conseguir roletar mais rápido? Eu não sei, eu acho que deve demorar um tempinho, tá ligado? Pra roletar 50k. 100 max open demora. Ok, amigos, eu fiz um pequeno teste aqui. Em 1 minuto eu roletei 25 vezes. E 25 vezes 6 personagens, eu roletei 150 vezes em 1 minuto. Então em 1 hora eu ia roletar 9 mil vezes só. Pra eu roletar 40 mil vezes seriam 4 horas. Então creio que seja meio inviável mesmo. Vai demorar demais pra fazer isso. Bom, creio que a saída mesmo é comprar e tentar dar sorte, mano. Na verdade eu dei sorte que veio pelo menos um Mythical Shine, mano. Eu vou tentar mais uma vez, mano. Vou tentar mais uma vez, aproveitar que eu tô com o boost ali de XP. Vamos lá comprar isso de novo. Ok, amigos. Comprei aqui novamente. Max Open tá ativo. O meu boost de sorte tá ativo também. Tá aqui no meu inventário o coisinha e, mano, acho que é só ir, mano. É só ir tentar dar sorte. Eu não sei, eu acho que eu dei muita sorte mesmo de ter vindo, cara, o bonequinho. Eu dei muita sorte mesmo de ter vindo em cada Max Open, até quando eu tava roletando, né, normal. Mas eu não sei se eu vou dar essa sorte de novo, não. Aliás, o Piri é 13 mil, mano. Tipo, cara, e com o Max Open, querendo ou não, eu vou roletar só, tipo, umas 2 mil vezes. Tem chance de não vir nenhum. A chance é bem alta, na verdade, de não vir nenhum. Mas vamos lá, amigos, vamos lá. Vamos pegar aqui, se posicionar aqui, tomar uma aguinha, sempre bom. Cruzem os dedos por mim, mano. Ah, bora lá. Shiny Boost. Calma, deixa eu respirar um pouquinho, acabei de tomar água. Bora lá, amigos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Calma lá. Bora. Bora, amigos, bora. 1, 2, 3 e... Bora! Meu Deus, Max Open. Ah, não veio nada. Mano, eu creio que quebramos a carinha aqui. Tô perdendo o Max Open e tô perdendo o Robux. E tô perdendo levemente um pouco de sanidade. Porque, mano, se eu gastar muito Max Open aqui, eu vou ficar muito triste, cara. Bora lá, vamos ver. Bem que eu podia pegar um roletano normal aqui, né? Nossa, eu tenho que dar muita sorte pra isso. Mano, e tem a chance de nem vir Shine. Mano, que ideia de imbecil que eu tive, velho. Na moral, que ideia idiota que eu tive. Nossa, completamente imbecil, mano. Bora lá, vai dar os 30 segundos ali, né, restantes, que aí eu sei que dá pra usar o Max Open de novo. Vamos lá, é muito da hora vindo tudo shiny aí e tal. Agora tem uma utilidade pra essa poção, né? Enfim, vamos roletar mais uma vezinha. Ai, meu Deus, já foi Max Open. Ah, não, veio 2. Só que não veio shiny. Eu acho que não veio shiny. Eu acho que não veio shiny. Você tá me zoando que veio 2 e não veio nenhum shine. Você tá brincando... Não, você tá brincando com a minha cara. Será que é sério que isso aconteceu? Eu não sei. Eu não percebi. Eu vou perceber só quando acabar de roletar aqui que eu vou aproveitar a última gota dessa poção aqui, amigos. Mano, grande chance de não ter vindo shine, mano. Aliás, a shine chance fica ali, ó, 50%. É, mano, grande chance de não ter vindo shine. Deixa eu dar uma olhada. Mano, você tá brincando. Veio um shine e um normal. Mano! Cadê uma poção pra transformar um personagem em shine? Ó, a trupe pizinha aqui, mano, é da hora a versão dele, Shine, do Gilgas. Curti, mano, vai dar um personagem forte isso aqui, hein, meus amigos. Dá até pra sentir, mano. Ai, mano, eu acho que eu vou ter que comprar de novo, né, vou ter que comprar uma última vez e aí vai dar. Nossa, eu tenho que lançar meu item 3D logo, mano, pra recuperar esses negócios, mano. Bom, vou comprar a poção lá de novo e bora lá, Gilgas, me dê em sorte. Bora aí, moça, me dá uma poçãozinha. Ai, ok, bora lá de novo. Bom, é basicamente isso, né, mano? Me deem sorte. É engraçado que, mano, só falta literalmente um, né, mano? E engraçado que esse um, ele pode extorquir completamente os meus Robux. Que eu vou ficar aqui até pegar ele. Porque, mano, olha onde eu tô, tá ligado? Eu tô tão quase. Eu vou ficar aqui até ele vir, mano. Ai, mano, meus Max Open acabando. Nossa, que dor absoluta que eu sinto. Vamos lá, né, mano? Shiny Boost. Vamos usar esse daqui. E vamos lá. Falta só mais um, mano. Vou ter 2 chances. Vamos lá, amigos, vamos lá. Tô bem preparadinho aqui e vamos lá. 1, 2, 3 e só bora, amigos. Ah, bora, mano, bora, Max Open. Tá, veio 2. Mas não veio nenhum Shine, você tá me zoando. Nenhum dos dois veio Shine, eu não tô gritando. Nenhum dos dois veio Shine. Pelo que eu vi, posso ter visto errado de novo. Mas acho que nenhum dos dois veio Shine. Mano, vem mais um aqui, velho, enquanto eu roleto, na moral. Meu, não acredito que eu dei esse azar, mano. Eu tô falando que ele pode me extorquir, amigos. Tô falando, cara. Nossa, mano, ô, é mais rápido eu pegar os Mythical Shine assim. Mas, nossa,
Sono com certeza não é mais saudável. Mano, eu fico muito nervoso, velho. Vai, amigão. Amigão. Venus Roll, mano, na moral. Vai, me dá essa paz, velho. Não quero dar mais um Max Open num Vim. Vai, mano, vai. Você tem 30 segundos pra vir, mano. Bora. Você veio uma vez em Roll, mano. Bora, deixa eu dar sorte uma vez. Não vai dar certo, mano. Não vai dar certo. Mano, roletou mil vezes. Era pra ter vindo. Tinha chance de vir. Mas não veio. Vou roletar só mais uma vez. E bora dar o segundo Max Open. E tem que vir agora. Mano, você tá brincando com a minha cara. Você tá me zoando que ele vai me extorquir mesmo. Mano, eu não tô acreditando nisso. Mano, eu espero que os dois ali sejam shines. Ou que venha agora. Na moral. Não. Isso aqui. Não. Vai, mano, você tem a chance. Você tem 5 segundos. 4, 3, 2, 1. É, amigos, vai vir agora, quer ver? Não veio. Mano, deixa eu dar uma olhada no meu inventário. Deixa eu ver se é shiny. Não, mano, não era shiny. Não! Passa aqui mais um, mano. Pelo amor de Deus, já tô no vício. Me dê. Não quero nem saber quanto que eu tô gastando. Não tô nem aí. Só venha, bora e boa. Vamos lá. Ai, tem que esperar 22 segundos ainda. Calma lá. Respirem. Bora, amigos. 3, 2, 1... Bora, não tô nem aí mais, bora roletar. Ah, não veio, mano, você tá brincando. Não. Eu falei zoando que ele podia me extorquir. Não era pra extorquir mesmo. Que isso, cara? Que isso? Não. Ah, mano. Não é possível, mano. Vai, mano. Ó, pode vir aqui. Pode vir enquanto eu roleto. Nossa, mano. Nossa senhora, velho. Por favor, venha. Ô, aliás, mano. Vocês estão percebendo que eu tô ganhando gold? Mano, eu comecei aqui. Eu tinha 100 trilhões. Agora eu tô com 200 trilhões. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu tô dando Max Open e eu tô ganhando gold. Eu não sei se é um bug, alguma coisa. Eu real não tô entendendo o que tá rolando. Tipo, eu não tô gastando gold aqui roletando. Eu tô ganhando, eu não sei o que é isso. Acho que é algum bug com o evento de XP, eu não tenho certeza. Bom, amigos, eu tenho mais uma chance. Na verdade, eu tenho 15 segundos roletando. Vamos ver, 15 segundinhos roletando. Bora lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É isso, bora parar de roletar, bora dar mais um Max Open. Ah, veio. Ele veio, amigos. Ele veio. Mas eu vou aproveitar até a última gota. O último mililitro disponível aqui pra mim. Cada segundo custa nem sei quantos Robux, amigos. É muita coisa, sei disso. Mas é, amigos, ele veio. E, mano, real ganhei gold. Vocês viram? Agora eu tô com 225 trilhões. Bom, vamos fazer o processo aqui. Vamos tirar todos eles aqui do cadeado. Creio que eu tenha que desequipá-los também. E bora lá, amigos. Eu posso fazer a versão normal e versão shiny. Bora fazer isso, mano. Vamos primeiro fazer a versão normal aqui do personagem. Bora lá, mano, da craft aqui. Espero que nenhum bug aconteça. Sério, eu tô meio arrependido, na verdade, dele usar, sei lá, o shine que eu tenho. Mas, ó, mano, é um personagem bonitinho, né? Olha, que daorinha, mano. Que massa. Provavelmente a versão shine só vai ser com um bagulho amarelo, né? Mas eu acho da hora a cor amarela. Vamos dar uma olhada na animação. Com certeza isso aqui é um personagem bem forte. Vamos ver aqui o ataquezinho. Opa, calma aí, estou sem alevações. Agora sim, bora ver. Cadê o ataquezinho? Ó, louco. Nossa, que da hora. Tome. Mano, isso aqui foi no mapa inteiro a impressão minha? Mano, foi literalmente no mapa inteiro. Que delícia. Mano, eu quero ver o dano disso aqui. Destiny Island. Mano, é quase a força do meu Dark One aqui. Ele tem 12 milhões de dano no nível 100. Ela tem 10 milhões de dano no nível 100. E olha que a gente nem viu a versão Shine ainda. Quase fica mais forte. A versão normal quase fica mais forte que o meu secreto de One Punch, que faz muito tempo aí que é o meu personagem mais forte. Mas enfim, amigos, vamos agora pra versão Shine dessa personagenzinha aqui. Realmente deu certo, né, o teste desse vídeo. Bom, vou censurar ali na direita o personagem, que... porque quando a gente aperta o botão aqui de Shine, aparece como fica, né? Eu não quero ver como fica, eu quero ver quando eu craftar mesmo. Bom, só bora lá, amigos. O plano deu certo e bora fazer o nosso personagem mais forte do nosso time aqui agora. Bora ver. Olha, fica até amarelinha a máquina. Nossa, que da hora a roupa, mano. Tá aqui, amigos.
amigos. Se liga, mano. A versão normal dá 920 milhões de dano. A versão Shine dá 2 bilhões. E, mano, 2 bilhões é só o começo. Tá nível 142 ainda. Isso é muito baixo pro update do jogo, assim, atual. E vamos ver aqui o ataquezão. Vamos dar uma olhada. Nossa, esse ataque é muito da hora. Olha isso, mano. Olha isso. Olha isso. Pega até lá, mano. Nossa. Que isso, mano, infinito o bagulho. Que massa, mano. E bom, amigos, agora a gente tem um evento de XP, né, rolando. Então bora deixar ela mais fortinha aqui, mais apta aos personagens do meu time. Ó, se liga, o meu personagem aqui de Nanatsu tem 21 bilhões de dano no nível 168. Ela no nível 142 tem 2 bilhões. Mano, isso aqui vai ficar muito forte, é sério. É sério, eu tô falando muito sério. Bom, vamos roletar aqui no último mapa do jogo. Eu não vou dar max open nem nada, mano. Gastei muito dos meus multi-opens, tô triste. Mas vamos lá. Meu inventário tá liberado, vamos fazer o seguinte. Vamos tirar o autocel, vou deixar só o autocel em comum. E vamos roletar aqui, né, mano? Vamos ver se eu vou ter gold o suficiente, né, pra roletar aqui. Mas bora lá. Vamos deixar um tempinho roletando pra lotar nosso inventário e upar ela. Bora lá. Ok, estamos aqui novamente. Inventário devidamente lotado. E bom, a personagenzinha tá aqui. Vamos ver, mano. Selecionar aqui da Fuse e vamos ver. Mano, ela vai pra nível 166. E eu vou usar um XP Boost. Vamos ver quanto que vai aumentar isso. Ah, foi de 5 pra 6.25 aqui. Vamos lá, pegar ela aqui. Vamos dar Fuse 167. E só bora, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui na coisa de dano. Mano, já é o maior dano do meu time. Mano, detalhe, o meu Imperial Alien, ele tem Solid Gold. Solid Gold aumenta muito o dano do personagem, mano, e ela tá com dano maior. Mano, antes de ver o dano dela, se liga. O secreto aqui de One Punch Man nível 100 fica com 11 milhões de dano. Na verdade, o secreto de Nanatsu, que é mais forte ainda, tem 12 milhões de dano no nível 100. E ela, nível 100, Shine, tem 18 milhões de dano, mano. Isso é mais forte que provavelmente todos os secretos aqui normais, né? E, mano, vamos ver nível 166 qual é o dano dela. Na verdade, 167. Vamos dar uma olhada. Ele é 28 bilhões de dano e ela 31 bilhões de dano. Mano, que coisa insana, velho. Não, deixa eu até ver. O ultzinho dela aqui e tudo. Mano, só ela atacando tá com 130 bilhões de DPS. Isso é meio bizarro, porque o DPS do meu time inteiro tava em torno de 300 bilhões. Olha isso, ela com ult 250 bilhões de DPS. Mano. Não, e bizarro que eu não achei que ela ia ficar mais forte que o meu Imperial Alien por causa do Solid Gold dele. Mas não, ela superou ele. Cara, deixa eu dar uma olhada aqui. Meu maior DPS, 1 trilhão. Eu não sei se chega a aumentar, só se eu colocar o bagulhinho aqui de Damage Boost, eu creio que aí sim existe a possibilidade, mano, de superar isso. Vamos ver, tá 500 bilhões de dano sem nenhum ult. Aí tá começando a ultar agora. Eu não sei, eu acho que eu tenho que dar muito crítico, muita sorte pra conseguir, ó, 1.2 trilhões. Mano, só de colocar ela no meu time já superou ali, velho. 1.12 trilhões, meu DPS maior. E detalhe que sim, eu tinha usado o bagulho de dano no último DPS maior, ok? Pra não acharem que foi injusto aqui. Não, foi completamente justo. Cara, que da hora, mano. Finalmente tem um personagem de craft shine muito forte, que eu sempre soube que era muito forte. Mais forte que secreto, então, mano, finalmente tem um. Tive essa ideiazinha aí com quando o Max Open chegou, né? E, mano, agora basicamente o que eu vou fazer é o seguinte. A gente tá mais forte, só com ela aqui a gente tá mais forte, mas a gente quer deixar ela mais forte ainda. A gente quer upar ela mais antes de colocar na incubadora. A gente tem que upar mais ainda até chegar meio que num limite que não dê pra upar mais. E pra isso a gente vai ter que farmar bastante gold, o que vai ser mais fácil já que ela tá bem forte pra farmar esse gold. E esse gold vai ter que ser farmado pra roletar, né? Então vai ter que ser isso, mano. Farmar muito gold pra depois roletar, lotar o inventário, upar ela e aproveitar, mano, esse duas vezes de yen. Cara, que insano. Esse boneco vai ficar forte demais. Agora com a incubadora dá muito de boa pra upar um personagem shine. Finalmente. Bom, mas creio que seja isso por esse vídeo, mano. Conseguimos fazer o que a gente queria. Esse boneco vai ficar muito forte. A gente vai aproveitar bastante esse duas vezes XP, se não sumir do nada. Então espere alguns videozinhos aí de deixando esse boneco muito forte, que já é o meu boneco mais forte do meu time, mano. Insano demais. Mas é isso por esse vídeo, amigos. Espero muito que tenham curtido. Tamo junto. Até a próxima. Falou. E é nóis, mano.
Fui!